Olá, confira comigo os destaques do NC2 para esta terça-feira, 27 de março. Nível do rio Itapecuru volta a subir e preocupa famílias de ribeirinhos. Porque a gente fica com medo do rio subir depressa, né? Aí dorme um pouquinho, aí levanta de novo olhando onde é que está. Delegado de Polícia Civil dá dicas de segurança para quem vai viajar no feriado. Procure conversar com pessoas da vizinhança que vão permanecer, que dê sempre uma olhada. Mesmo com a proximidade da Semana Santa, o bacalhau tem queda no preço. O bacalhau é um dos produtos que não pode faltar na mesa. MEC aprova mudança e Facema agora é centro universitário. Enquanto centro, vamos ter mais autonomia para, de acordo com a realidade local. Daqui a pouco, na TV Sinal Verde.